Quem fala é Matheusinho aqui, começando mais um vídeo com vocês aí. Gente, o jogo que eu vou jogar hoje é Se Infiltrando no Avião. Gente, é um jogo de stickman. Eu não sei se vocês já viram Escape da Prisão, que é um stickman. Tem um monte, né, de vários tipos, né. Então, eu baixei esse daqui. Então, esse daí. Não sei se vocês sabem, né, mas vamos jogar. É bem legal. Não sei se vocês vão gostar, né. Vamos lá. Finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job. We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they used to some crimes. You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges. Attempting robbery, breaking yourself out of prison, even stealing a Tunisian diamond. We've got quite a lot of counts on you. Do this job right, and we'll charges against you. Charlie here will be bringing you close to the airship. The rest is up to you. Find a way to bring him down, and you'll be a free man. Hey, how you want me to bring you in? Que eu vou usar aí esse daqui. Consegui. Esse daqui. Errei. Vamos lá, esse daqui. Hey, did you hear something over there? Nah, man, I didn't hear nothing. Vai. Caramba, não sei. Vou tentar outro. O gancho. Vamos lá. Não deu certo. Consegui. Vou por aqui. Vamos ver. Ok. Ai, que saco. Vou ter que fazer tudo de novo. Relógio. Entrei. Agora vamos por aqui, por aqui, por aqui. Aqui. Joia.
Mano, eu vou passar. Assim, sabe? Eu pego Teleporte. Não. Ai, que saco. Vamos rápido. Chega o Natal, não tem uma séria pra me dar um presente. Chega o final do ano. Ok, vamos. Mesma Ok, vamos rápido. Não, eu não vou. And my apologies, everyone. Had to deploy some invasive maneuvers. A flock of ducks flew by. aí vai ficar aí trabalhando. Hmm. Eu disse, gente. Deu de olho pra cima. Nossa, eu fui burro. And my apologies, everyone. Had to deploy some invasive maneuvers. A flock of ducks flew by. Isso não empata. Vamos lá. Quer fazer academia, porque Hmm. Vamos aqui, ó. Que saco. And my apologies, everyone. Had to deploy some invasive maneuvers. A flock of ducks flew by. olha, tudo que eu sei fazer, faço comida, eu faço tudo em casa. Não é que A única coisa que eu não tentei é esse papel. Vamos tentar esse papel. fez você assim. Que saco! Ah, não, consegui! Tudo que eu puder te ver. Que legal! Vamos lá. Vamos rápido. Que saco! Vamos rápido, vai, rápido! Vai, tá bom, certo! Vai logo, meu, vai logo! Morri. Tá, a única coisa que eu tenho Você quer me encontrar num lugar bem marcante. Hey, you! Stop right there! What's going on? Looks like he set off some sort of alarm in the vault. What? He's going rogue? Alright, move to plan B. Call in reinforcements and move in. Yeah, this is Jeffrey. I got him right here, so you guys don't need to...
get out of here. We got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go. Evacuate everyone. I can take care of this. Vai morrer. Mesmo foi esse lado. Nossa, foi rápido. Get out of here. We got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go. Evacuate everyone. I can take care of this. Por favor, vai. Saco. Gente, se eu não completar, gente, eu acho que eu vou conseguir agora. There he is. He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the Topic clan will be history. Gente, eu acho que eu consegui. Orders, Captain. Então, gente, muito obrigado por me ajudar.